Bom dia, rapaziada. Tudo bem com vocês? Está começando aí uma live do Pássaro de Fibra. Eu sou JH. Hoje a gente vai saber como fazer o trinca-ferro cantar naturalmente, sem usar nada, só mesmo no manejo. Você que está do outro lado aí, ó, beijão especial para você que está do outro lado aí. E quem vai participar comigo aí, você que está no trampo, você que está no trânsito, você que está aí no trabalho, como fazer o trinca-ferro cantar naturalmente? Avisa lá, hein, que está começando mais uma live do PFO. Hoje, sem dúvida aí, é dia 4 de julho e estamos entrando aí na segunda fase do inverno. E o inverno ele tem sido muito pesado para todos os pássaros aí que estão pelo Brasil. Tem pássaro entrando na muda, tem pássaro que ele está, sem dúvida, voltando do recesso. E o que que está acontecendo? Esses pássaros, eles não estão cantando, mas como vão cantar? A pergunta também é, como vão cantar se eles não estão achando adversário à altura? Em algumas cidades do Brasil, o torneio, as rodas, as puxadas, por todo lugar do Brasil, aí você já vê aí. Eu vou aqui também fazer uma live aqui para o Instagram, puxar aqui ao vivo, para todo mundo que está aí no Instagram também. É legal, né? A gente está chamando a galera do Instagram aí para poder participar com a gente aí. Beleza? Então vamos lá, vamos chegar aí para a live aí, vamos participar, chamar a galera do Instagram aqui, fazer um dueto aqui, todo especial aqui com você do Instagram aí também. Valeu! Bom dia! Como fazer o trinca-ferro cantar naturalmente? Chama um amigo aí, chama um irmão, chama um colega, que vai rolar a festa aí agora. Gente, muita gente está me perguntando se tem algum medicamento para fazer o trinca-ferro cantar. Imagina bem. E a gente só tem um medicamento no Brasil inteiro. Eu acho que se chama Cantoril. É o único medicamento que apostou nisso, no Cantoril, na cantoria. E esse medicamento aí, ele é muito recomendado pelo Brasil inteiro. Tô aqui ao vivo aqui, galera, no Instagram e no YouTube, Adrielson, diretamente YouTube e Instagram. E é o único medicamento do Brasil que ele diz fazer o trinca-ferro cantar. É o único medicamento do Brasil que fala que faz o trinca-ferro cantar. Pelo menos não promete, mas diz, José, diz, sem dúvida, que estimula o canto do passarinho. Cara, eu nunca na minha vida, eu não sei vocês, eu nunca vi um medicamento na minha vida com tanto poder sobre um pássaro como esse medicamento que tem no mercado aí, rapaziada. Fala, neguinho. Fernando tá aí também. O Cantoril é um medicamento totalmente diferente. É um medicamento totalmente diferente. Ele estimula o canto do pássaro e também dá para o pássaro uma certeza, uma garantia que esse pássaro vai entrar bem na temporada. Tem muita gente que fala, eu não dou nada para o meu pássaro. Tem gente aí, Sandro, que não dá nada para o passarinho. Não dá nada mesmo, não dá nem comida, não dá nem água direito, não dá o tratamento certo. Mas assim, fala, eu não dou nada para o meu passarinho. Tem pessoas que não investem nenhuma moeda no passarinho, não dá nenhuma melhora no bebedouro, você está entendendo? E o que tem por aí de pessoas que elas estão negociando pássaros e ainda fala assim, no pé, sem a gaiola. Então, hoje, o pássaro está sendo repartido, Sandro Silva Costa. Fala, André. O pássaro está sendo repartido. O que que você acha?
Está tendo muito isso hoje? Fala, Eduardo. André, está aqui o Fábio. Lux, estamos juntos aí, o Anderson. Eu acho que está tendo muito isso aí hoje. Eu vou deixar aí, ó, para o pessoal dar aquele comentário bacana. Estamos ao vivo aí para todo o Brasil. Bom dia, mestre. Eu estou no trabalho. Valeu. Aldair, Ricardo Silva. O Sandro Costa. Tá aqui no YouTube, aqui tá deixando um comentário pra gente aí. Fala, Sandro, ao vivo no Instagram e no YouTube. Sandro Silva Costa, seja bem-vindo. Você é meu amigão, parceiro. Gosto muito de você. Um abraço, Sandro. Os caras não têm nem coragem de lavar a gaiola. Você acha que eles vão querer gastar dinheiro com os bichos? É pesado. Renildo, pesado, hein? Você viu aí o comentário do Sandro? Pior, cara, que é pior do que isso ainda. Tá entendendo? É pior do que isso ainda. Eu acho que é pior do que isso. É pior do que isso ainda. Pior. É pior do que isso. Porque hoje em dia, tudo é questão de querer fazer um negócio, tudo é questão de querer movimentar um dinheiro, né? Meu curió salda muda e tá misturando o canto. O que eu faço? Tem outros passarinhos dentro de casa, André? Você tem outros passarinhos dentro de casa? E também te falando, André, que ele tá frio. Não tem como ele sair da muda e já sair daquele jeito que você sabe, naquele pique. Os caras usam o pior ração. Eles deixam o bicho como segunda opção. É duro, né, Sandro? O que você tá falando aí é a mais pura verdade, cara. É como se fosse qualquer coisa, né, Sandro? Pegar o pássaro é como se fosse qualquer coisa, né? Correia. Fala, Vitinho. Um abraço para você. Um abraço para toda a rapaziada que está aqui no canal. A gente esquece muitas vezes de fazer como a gente era acostumado a fazer. Andava na rua, levantava o passarinho através do passeio. Top. Bom dia, troquei a alimentação do meu. Banana caiu na muda, isso é bom, eu estou dando alimentação mais forte. Orlando, normal. Seu pássaro entrou na muda mesmo porque é necessário ele fazer isso, entendeu? A ração é boa. Ah, não pode. Curió não pode ficar sendo tratado, criado no meio de um monte de passarinho assim, não. Quem cria curió tem que criar só curió. Se todos os dias eu acordo 6 da manhã, limpo a gaiola, coloco fruta, chega à noite faço o mesmo. É porque você tem consciência, né, Sandro? Você tem consciência, né? Fala, Vinícius, Gabriel, Wilson. Você tem consciência. Muita gente fala de trinca-ferro, mas muita gente fala de aventura. Criadouro, ouro da terra, seja bem-vindo aí no canal aí, ao vivo com a gente. A gente tem que aprender a tratar o pássaro com mais respeito. A minha faço aquela limpeza quando eu levo e meio-dia, meu filho limpa de novo quando eu chego. É muito importante isso, né, não, Aldair? Fala, Silva, como é que você tá, meu irmão? Tudo bem com você? Gente, a gente está numa live ao vivo para o Instagram e para o YouTube, tá? Em tempo real. Como fazer seu trinca-ferro cantar naturalmente? Como conquistar esse pássaro? Como a gente conquista esse pássaro? Um pássaro que é tão cismado, um pássaro que é tão bruto, um pássaro que é tão forte. Como que você faz para conquistar esse pássaro? Um pássaro que é desconfiado. Você olha pela cara dele aqui, ó. Você olha pela cara dele e você já vê que ele é brabo, que ele é o bicho, que ele é barril. Não vá para cima dele não, que ele é o bicho. Mas como que conquista esse pássaro? Alves, Matheus, bom dia, meu amigo. O meu ainda está cantando pela manhã e um pouco à tarde. Gabriel, só em setembro. Bom dia.
Valeu, tamo junto aí, Mansarrão. O que eu faço para ele cantar muito? Posso colocar ele, colocar o canto de outro? Pode. Bota baixinho para ele. Cantoria mesmo, só em setembro, beleza? Em agosto, por ali, já estão cantando bem. Hoje a rapaziada tá com muita dificuldade em cima disso aí, ó. Entendimento. Trem-café é de agosto em diante. Os meus estão cantando aqui, lepo-lepo. Falou, Anderson. João, tudo bem com você? Rafael Rodrigues. A gente tem que entender que um pássaro igual o trinca-ferro tem que ter variedade. A variedade que você oferece com o trinca-ferro, ela é a causa substantiva que faz com que o pássaro ele tenha bons resultados. O que é mais engraçado é que as pessoas não oferecem para o mansarrão a mesma qualidade que um pássaro de torneio. Ora, ele não é kawaii, tá mandando, nem sei se eu podia falar esse nome aqui, mas agora eu vou falar. Nem sei se eu podia falar kawaii mandando mensagem para mim aqui. A gente tá com a rede social lá no kawaii, hein? Para conquistar seus passos, limpeza, agradar. Isso aí, isso aí. Fala, Ari. Ei, Ari, tudo bem, meu filho? Que saudade de você, Ari. Meu amigão. Ei, Ari, você é o cara, cara. Como que você tá, meu irmão? Valeu, tamo junto. Sandro, valeu, o trato tem que ser o mesmo. O mesmo, né não, Sandro? Fala, Pelotas, tamo junto aí, ó. Tamo junto. Todo mundo tem que saber disso aí. Você quer tratar um pássaro, você tem que dar a qualidade de um todinho de torneio para ele. Por que que seu mansarrão não tem isso? Você acha que ele não merece? Ele não é trinca-ferro? Olha, são cinco dedos nessa mão, cinco dedos nessa mão. Se eu cortar esse dedo aqui, todos os dedos sentem. Todos os dedos sentem. É um corpo inteiro. Se eu arrancar essa unha, o corpo sente. Você está entendendo? Não adianta, meu pai, você querer dar para o seu mansarrão a qualidade que você não dá para um outro que você tem dentro de casa. Meu preto, estou aqui para te contar a verdade, meu bom. Tô aqui para contar mentira, não. Vai pesando na balança aí o que que eu tô te falando. E o nosso manejo aí, pessoal, é totalmente de graça. Não paga nada. Não tem que dar adicional. Não tem Pix. Só se você quiser fazer um Pix para ajudar o canal. Mas não tem nada. Você pode chegar aqui que você vai, ó, na moral, na maior, na tranquilidade. O tempo dos trincas começa a foguear. De julho em diante, agora no mês de agosto, quem é de cantar, vai cantar. Fala, Diogo, José, eu estou com um mansarrão, seguindo suas dicas, estou tratando ele igual um passarinho de torneio. Será que vou ter resultado? Você não está fazendo coisa certa, Dejaí? Creia em Deus, meu amigo. Creia em Deus. Você não está botando Deus nesse negócio porque você tem desconfiança, você tem dúvida. Calma. Descansa no Senhor, vai dar tudo certo. Gente, esse cara é o melhor. Professor, aprendi muito com ele. Ari, você mora no meu coração, cara. Você é um amigo. Você está entendendo, Ari? Você é um amigo meu. Se alguém te perguntar, ele falou: eu sou amigo. É mais do que isso, Ari. Você é um irmão. Você é meu parceiro, Ari. Ó, te amo, cara. Te amo muito. Valeu. Então, a maioria das pessoas estão perdendo esse detalhe. Esse detalhe de levar o passarinho para dar um passeio. Todo mundo acha que tem que botar o passarinho para cantar. Não, tem que cantar. Tem que cantar. É, tem que cantar. Não é assim, não, rapaz. Eu estou falando para as principais comunidades do Brasil. Eu estou falando para as principais favelas do Brasil. Principais cidades. Para os principais passarinheiros. Para a família passarinheira do Brasil, para você que é criador, criatório, para você que é torneísta,
Papai não quer ser melhor do que vocês, não, filho. Papai veio aqui fazer um programa para os passarinheiros. É o primeiro programa do Brasil sem distinção, sem querer ser melhor do que ninguém. Aqui o passarinheiro ele tem valor, ele tem nome, tem endereço, sem dúvida é top. Valeu, meu pássaro. Moro na Paraíba. Muda a maneira do manejo. Fala em relação ao clima. Muda. Diogo, muda. Se sair de uma terra fria para uma terra quente, muda. Valeu aí, meu amigo Moreira. Um abraço para você. Lu França, tudo bem? Tamo junto. Meu filho assiste a sua live junto comigo. Um abraço para ele. Valeu, Jeffers. R Pássaros entrou junto com a gente aí. O Sandro, ele disse assim, olha, o processo é longo e é recompensado. E você vê lá na frente, vai colher frutos. Que bonito, meu querido. Isso aí que o povo gosta. Beleza aí, tamo junto. Fala, Ariane, um abraço para você. Tem um cara aqui que tá querendo dar dois trinca, nenhum meu. Aqui o que você acha? Ô, Ariane, me desculpa, cara. Eu não me meto em rolo, não, tá entendendo? Desculpa mesmo. Eu não sou o melhor cara para te responder isso. Eu acho que o cara que sai pegando um passarinho dele, trocando, falando que gosta, falando que ama, e depois consegue fazer uma troca com o passarinho, cara, meio complicado. Valeu, Rações. Tamo junto. Então, para a gente poder fazer hoje um diferencial, fala, Wagner. Para a gente fazer um diferencial, a gente precisa, entendeu? É difícil, cara. É muito difícil. Passarinheiro hoje não quer mais passear. Eles estão pegando o passarinho, estão botando dentro do carro e estão levando e falando que isso é passeio. Não. A gente precisa levar na rua. Já tem um monte de passarinheiro aí que estão fazendo isso. Eu comecei a falar isso, eles começaram a fazer isso. Estão levando na rua, estão levando no parquinho, estão levando na padaria. É. Fala comigo, Elias. Valeu, mestre. Para nós, Aroeira é diferente. Para nossa região. É, rapaz. É diferente mesmo. Fala, Rony. Tudo bem, querido? Dione, um abraço para você, querido. É, prejudica, meu pássaro, se eu colocar laranja, prejudica, prejudica. Prejudique muito, entendeu? Principalmente porque, gente, é uma pergunta boa. Laranja todo dia provoca diarreia, tá? Laranja todo dia provoca diarreia. Isso aí atrapalha muito o pássaro. Então, não adianta não. Se você não se inscreveu lá no YouTube, JH Pássaro de Fibras, lá no YouTube, dá uma corridinha lá agora, se inscreve, aciona o sininho de notificações. Você já está inscrito aqui no Instagram. Agora você vai lá e se inscreve lá também. Você vai ficar perto de muito conteúdo bom aí. Tomar uma aguinha aqui, porque a boca já está seca. Não repara, não. Garrafinha de pobre é diferente. Melhor do Brasil, mano. Melhor manejo do Brasil. Nunca fala de ganhar nada. Só fala só de você tratar bem. Melhor manejo do Brasil. Deus abençoe vocês tudo aí, ó. Melhor manejo do Brasil. Não fala de ganhar nada. Só fala de tratar bem. E se você tratar bem, você vai ganhar. Com certeza. Bom dia, fala Lucas, tudo bem, querido? Maicon, valeu, um abraço. Fala Giovan, tudo bem, querido? Você que está aqui no YouTube, eu quero dizer uma coisa para você, que existe mil maneiras de você preparar um trinca-ferro. Agora, você tem que estar pronto para isso. Porque sentado dentro de casa, parado, vendo televisão, botando o trinca-ferro para cantar junto com o YouTube, lá com a televisão ligada, não vai funcionar não, meu filho. Na rua é diferente. Na rua é diferente. Fala, Bittencourt, um abraço para você, Leonardo. Gil de Carvalho, um abraço para você. O mestre, o meu foi atacado por um gavião e está assustado. O que fazer? Deixar ele passar o susto. Não adianta, tem que deixar passar o susto. Meu coleiro entrou em muda. O que fornecer para ele? Tudo que você fornece, mas dá o descanso que ele precisa. Você está entendendo? Um Vitagold potenciado também ajuda. Você que está aqui no YouTube, você que está aqui no Instagram, é importante essa concepção. Não sai por aí tentando fazer uma coisa
com um pássaro que não está conseguindo ter um espasmo suficiente para que aconteça o diferencial. Você está entendendo? Então é importante sim conhecer a gaiola, conhecer um polivitamínico, conhecer um revitalizante, você conhecer o manejo. Cara, eu não estou te cobrando nada, não, só estou te dando uma ideia federal. Se você não quiser, mano, se você não quiser, amém. Mas o que está acontecendo aí é que tem muita gente que vai perder a temporada, cara. Na hora que seu passarinho sair de dentro de casa, que você pensar que ele vai dar tudo que ele dá, ele pede gala, ele chora. Porque a gente está contando muito com aquilo que o pássaro pode fazer. Você está entendendo? Falei, Edilson. Ô, Anderson, tudo bem com você, meu querido? Deus abençoe você e sua família também, meu amado. Você que está aí do outro lado aí, tenta entender isso. De manhã cedo, é necessário, já que você não pode sair para a rua, já que você não pode levar o passarinho em lugar nenhum, é necessário que a primeira coisa, antes de você escovar o dente, lavar o rosto, é você ir lá para o tanque da sua casa, fazer a manutenção da sua gaiola, escova o dente logo lá, meu filho. Escova o dente logo lá. Aproveita para fazer isso tudo, porque a vida é corrida. Mas mexa com o seu trem-café. Eu estou aprendendo muito com seus manejos. Valeu aí, Pablo. Valeu aí, tamo junto aí, Costa Denilson. A minha gaiola caiu. O que eu faço para ele não parar de cantar? Reagir normalmente. Ele vai ficar um pouco assustado, um pouco estressado. Reagir normalmente. Você crê nisso, Jean? Crê nisso? Porque em Deus todas as coisas são possíveis. Tem que ter fé, meu irmão. Foi só um susto, dá um tapinha. Ó, não, não, não. Tô aqui, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Conversa com ele. Ei, nego, tô aqui, ó. Você tá entendendo? Crê nisso. Crê nisso, meu querido, que vai dar certo. Valeu aí, Neto. Valeu aí, Cegama. Um abraço para você. Valeu a galera toda que está curtindo pelo Brasil aí. É muito bom, Dejaí. Valeu, bom dia. Fala, Leandro Santos. Fala aí, Júlio. Valeu. Aqui no serviço, Zé Corbu já veio com a cantoria e falou: o bicho tá armado. Já é o trato do manejo. Paciência é tudo. Valeu, Luiz. Tamo junto. Luiz aí é o dono de Presidente Kennedy lá no estado do Espírito Santo aí, ó, com certeza. Esse é o cara. Valeu. Então, cara, você quer levantar seu coleiro? Não, olha para mim no meu rosto. Filma aqui. Você quer levantar seu coleiro? Coleiro é pássaro de rua. Dentro de casa, botando fêmea, você só vai chocar o coleiro. Você só vai estragar o coleiro. Você quer levantar o trinca-ferro? Trinca-ferro levanta sozinho. Mas ele precisa de você. Compartilha essa live. Em nome de Jesus aí, compartilha. Compartilha porque tem gente que precisa ouvir isso. Tá muito acomodadozinho, tá achando que vai ser do jeito dele, do jeito que o antigo dono cantou a pedra para ele. Tá por fora, irmão. Quando entra dentro da sua casa, aí o manejo é seu, a casa é outra. Fala, Flávio. Fala, Alexandre. Tudo bem, meu garoto? O Alisson, um abraço para você. Vai compartilhando. O YouTube não está avisando, vai compartilhando. Vai compartilhando até onde a mão de Deus deixar. Vai, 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 vai compartilhando. Porque tem muita gente que precisa ouvir isso, cara. Tem cara que não quer pegar a gaiola na mão. Mas, ah, não, porque ele cantou no torneio. Porque ele passa 20 cantos por minuto. Porque ele é rápido demais. Deixa o papai falar uma coisa para você, querido. Presta atenção aqui em nome do Deus Todo-Poderoso. Não se confia no pássaro sozinho, não, que não vai para frente, não, meu nego. Não se confia no pássaro sozinho, não, que não vai para frente, não. Não vai, não. Tem que ter o manejo do proprietário. Se não tiver, não equalifica, não anda. Mas tem muita gente que acha que vê vídeo do YouTube, botar o celular para o passarinho, não coloca. Posso fornecer via Gold após a muda?
após a muda, durante a muda, tudo. É verdade, amigo. Todo pássaro aceita a fêmea para levar o fogo, sim. Fala, André. Tudo bem, querido? Iago. Valeu, Flávio. Leonardo. Souza. Essa é a verdade. Muito bom. Fala, Wesley. Se você tem três trinca-ferro, você não vai levantar nenhum deles. Acredite no que eu estou te falando. Olha o que eu estou te falando e marca esse dia. Você não vai levantar nenhum dos três. Eles vão se embolar um com o outro e não vai dar em nada. E aí, JG, eu estou com trinca, chegou cantando muito e parou. Mas não é a sua casa. Essa aí não é a casa dele, Leonardo. Dá um tempo para ele se adaptar. Como é que você recebe, Leonardo? Como é que você receberia um hóspede na sua casa? Essa aí não é a casa dele, não, meu patrão. E você não é nem o dono dele ainda. Ele não sabe nem o que é que está acontecendo. É difícil. Fala, Ribeiro. Fala, Hélio. Fala, Pólita. Tudo bem? Como é que você está? Bom dia. Valeu. O ideal é ter somente um casal, um trinca-ferro sozinho, dois, até quatro, se você tiver uma casa muito grande. Afinal de contas, Michael, pô, Leonardo, logo você, experiente como você é, meu irmão, no mundo dos pássaros, te considero demais, não escorrega na casca de banana, não, querido. Bom dia, tamo junto. Acontece muito isso. A gente pega o passarinho cantando e quando ele chega na casa da gente, para. Mas ele não sabe nem onde ele está. Ele não sabe nem onde ele está. Pólita, passarinho mudou de casa, ele não sabe nem onde é esse lugar. Ele não sabe se ele vai voltar. Ele não sabe se ele vai ficar ali. Ele não sabe de nada. Aí cabe a gente ir ajeitando ele. Entendeu, ô Nidinho? Joelson, Roberto, a gente tem que ir ajeitando ele. É, a frutinha, o marmelo, o capinzinho, a casada de fruta. A gente tem que ir ajeitando ele devagarzinho. Tá entendendo? A gente vai ajeitando ele devagarzinho, a coisa vai fluindo. Manja, manja para você ver. Rapaz, o mistério é tão profundo que o passarinheiro se confia muito no pássaro. Não, já ganhou troféu. Fala, Cauá. Tudo bem? Todo passarinheiro para levantar um trinca-ferro, ele tem que se desacomodar. Você tem três trinca-ferro? Tem trinca-ferro demais. Como é que você vai sair com todos eles ao mesmo tempo? Começa a conversar com um, começa a conversar com o outro. Pronto, 10 horas da manhã, acabou o dia. E aí, vai fazer o quê? Vai sair com outro que hora? Vai mexer com outro que hora, meu bem? Tá aí a resposta, cara. Tá aí a resposta. Você ter dois trinca-ferro já é o suficiente. Tem que ser tanque de guerra. Tem que ser tanque de guerra. Tem três. Tudo com o pneu furado. Ah. 5 meses, Paulo, cheguei em São Paulo, no azulão, arrepiou 2 dias. Valeu, Alessandro. Veio me reconhecer hoje. É isso aí, André. Valeu, Caio. Cara, eu não vou te contar mentira, não. Você sai com 7 horas da manhã, fala comigo, Marlon. Você vai voltar para casa, já é 9 horas. Quando é que você vai sair com o outro? O dia tem que estar fresco. Depois de meio-dia, tem muito pássaro que para. Vocês estão entendendo? Então, cara, quem não está me seguindo, me segue. Eu estou pedindo pelo amor de Deus. Olha, eu pedindo pelo amor de Deus. Implorando quase para você dar um like no canal. Porque aqui, cara, eu não sei mais, eu vou ter que arrancar minha roupa aqui, ó, e me desprender.
de mim mesmo e me entregar para vocês, porque está mais que na cara a resposta. Mas tem muita gente que está fazendo conto de fadas na cabeça ainda. Você lá no criatório comprar um trinca-café não quer dizer que você está comprando uma garantia, não. Você não está comprando. Obrigado aí por quem fez o número do Pix para nós aí, tá? Obrigado aí, sem dúvida. Obrigado. Obrigado, eu tenho muito que agradecer. Tem muito que agradecer. É um trabalho todo voltado aí para os passarinheiros. Todos. Todos. É para todos os passarinheiros. Então, cara, quem quiser ajudar, ajuda. Porque a verdade está aí. Só não pega quem não quer. Valeu, Pólita. Obrigado. Só não pega quem não quer. Só não pega quem não quer. Ah, JH, eu tenho 4 trinca-ferro. Só está tendo problema, irmão. Você só está tendo problema com esses 4 trinca-ferro. A mulher reclama, o barulho é grande, você não tem tempo, sai 4 horas da manhã. Ô, Glória! É um mistério, irmão. Está desenrolando aí. 4:30 da manhã, tu sai, parceiro, para ficar em casa um domingo. Valeu, Silva. Valeu, Borges. Você que está aqui no YouTube, não pega a verdade que não quer. Sai 4:30 da manhã, aí vai ficar em casa no domingo. Como é que você vai cuidar desse monte, parceiro? Como é que você vai dar a vida que eles precisam? Antigamente se falava de muita quantidade. Ah, tem que ter 10, tem que ter 15. Bom é ter 2. Bom é ter 2. Um macho ou uma fêmea. Os 2. Se você tiver 2, você puxa para qualquer baderna e dá certo. Se você tiver 2, você puxa para qualquer baderna e pode dar certo. Agora, se você tem um monte, o torneio é dentro da sua casa. Valeu, Luiz, Matheus, André, tamo junto aí. O que eu faço para mim, maçã com romã? O que fala para mim, maçã com romã? Cara, legal, mas você poderia dar um separado do outro, que cada um tem o seu composto natural. Valeu, Gilmar. Valeu aí, Devair. Malcolm. Não, tem que ter 4. Eu tenho 4. Eu tenho 4. Tenho 4. 2 está morto. 1 está vivo. O outro está tentando sobreviver. Não dá, cara. O segredo do verdadeiro manejo é você ter o tempo suficiente que é necessário para você fazer a mexida certa com o seu pássaro. É o teu tempo suficiente que você precisa para poder realizar isso. E está chegando agosto. Agosto, todos os trinca-ferros vão cantar. Todos. Todos. Valeu, Marcos. Valeu, Michael. Valeu. Todos os trinca-ferros vão cantar. E eu pergunto a você, será que o seu já está pronto? Fala, Leonardo. Pode, é legal. Adriano, tudo bem, querido? Fala, Walter. Tudo bem, meu irmão? Se tiver um tempo, vamos bater um papo, Walter. Felipe Semajoto, um abraço para você. Alex Vaqueiro, tamo junto, meu peão favorito. Jobs, valeu. Ademir, valeu. Eu peguei um trinca-ferro arisco. Quanto tempo demora para estar cantando sem parar? Alan Júnior, só depende de você. Qual é o seu plano? Eu tenho que perguntar para o senhor. Bom dia. Qual é o seu plano? O que você tem para poder fazer ele ficar manso? Qual é o plano que você tem para ele? Vai depender do seu plano, Alan. Não depende do que o JH vai falar. Depende do seu plano.
O que não canta só pode ser fêmea. Não, não tem isso não, Hélio. Você está enganado. Os que não cantam é porque não tem qualidade para estar no meio daqueles que estão cantando. Fala, Alexandre. Às vezes estão botando pássaro velho no meio de pássaro novo. Aí não dá. Os novos não abrem nunca. Meu trinca faz barulho baixo, mas não canta. Não está preparado, né? Não. Ainda falta pouco. Fala comigo, seu Majoto. Mandei um vídeo aí no seu zap aí. Valeu. Tô no trato, filé. Capa e na porta da sala, na movimentação. Então você não precisa de mim mais para nada. Tudo que eu precisava te ensinar, você já aprendeu. Agora só tem uma coisa, Alan. Paciência é tudo. Jesus te ama muito. Valeu, vivo, Antônio. Bom dia aí, tamo junto. Bom dia, JH. Peguei um filhotão, 10 meses, tá cantando bem já. Mas isso não quer dizer que você vai ficar puxando ele para outro, não, tá, neném? Tá bom, Edilson? Não pira a cabeça, não, tá? Ele é um filhote ainda. Fernando, valeu, Jonas. Jonas Passos, valeu, tamo junto. Valeu, Robson Correia. Um abraço para você, meu querido. Valeu. A gente tem que falar a verdade, né? A gente tem que falar a verdade. Tem 10 meses, tá cantando, tá fazendo de tudo. Aí vai lá botar numa roda que tá cheio de trinca-ferro, não é não, Fernando Martins? Meu trinca-ferro tá fazendo cocô mole. E o que que você tá oferecendo para ele, Jonas? Qual é a comida que você tá dando para ele? Você tá dando alguma fruta? É tudo isso aí tá na alimentação, Jonas, que você está servindo para ele. Entendeu? De acordo que você serve, ele faz o cocô dele. Não é assim com a gente, Jonas? É a mesma coisa com ele. Nada de puxar. É isso aí. Bota de longe para dar uma trocada, de leve. Fala, Matheus. Como é que você tá, irmão? Tudo bem? Fala, Rodrigo. Tudo bem? Como é que você tá, irmão? Você que está aqui do outro lado, entenda bem. O dia que você se fiar, Leandro Ribeiro, Dudu Silva, Pedro, o dia que você se fiar somente na genética, somente naquilo que o dono do criatório falou, você será o mais tolo de todos os homens criador de pássaro. O criador de pássaro aprende com o pássaro, no dia a dia. A gente aprende no dia a dia. Meu trinca foi pro voador, abriu o canto muito alto. Agora é só alegria. Amém. Tomara que Deus consista te ajudar sempre. Murilo Milone, meu trinca-ferro faz um barulho baixo. Não canta. Não canta, Murilo. Porque eu já te respondi 2 vezes, vou te responder a terceira. Porque não tá na temporada, meu nego. Você sabe quando os passarinhos trinca-ferro começam a cantar? Em setembro. Em agosto, os que estão mais preparados, em julho, já começam a cantar bem. Mas o seu ainda não está pronto. E aí depende muito, Murilo, do que você está oferecendo para ele no dia a dia, como é que é a vida desse pássaro com você. Se você puder dividir isso com a gente, vai ser maravilhoso. Valeu aí, Edgar, Felipe. Alexandro, tamo junto aí, Cleitinho. Valeu, Martins, Anderson. Um abraço para toda essa galera que tá bonita aí chegando, beleza? Tamo junto. Você sabe que eu tô falando pro seu bem. Para você me perguntar isso, eu teria que saber um pouco mais, entendeu? Para poder te ajudar. Isso, recuperar meu trinca-ferro corrido. Forte abraço, valeu. Bom dia, Leandro. Um abraço aí, tô no trabalho. Valeu, Felipe, Félix, tamo junto. Valeu aí, Leandro, você é o cara, mano, você é o cara. Bom dia, sou novo na área. Meu trinca-ferro, tô aprendendo bastante no seu canal. Amém. Bruno Damasceno, valeu, Jefferson. Eduardo Ribeiro, valeu. Olá, tudo bem? Tô na hora do almoço, estou passando na live. Para aprender um pouco mais. Valeu, Marcelo Pereira. Bom almoço para você aí. Tamo junto, Rico 98. Jefferson Carlos. Tamo junto. Galera que está toda aqui no canal, no Instagram, nós estamos numa live ao vivo aqui no YouTube e também aqui
no Instagram. Se você não me segue aqui no Instagram, me segue, jhpassarodefibra, @PFO, Barbearia do Baiano em Duque de Caxias. Eu amo Duque de Caxias. Para mim, a rapaziada da Baixada aí, sem dúvida, é um lugar que desde o início da minha carreira me recebeu muito bem. Tá, pessoal? Dois lugares no mundo me receberam muito bem. Cruz das Almas, na Bahia. Alô, Eli! Um abraço para você. Pode estar com raiva de mim, mas eu te amo, nunca lhe esqueço. E também em Belford Roxo, Duque de Caxias. Caraca, esses caras me receberam muito bem. Foi a primeira cidade do Brasil que recebeu meu manejo, aceitou. Eu devo muito aí a toda essa rapaziada aí de Duque de Caxias, de Belford Roxo, pessoal da Praça Seca, Maré, pessoal da galera de Niterói, São Gonçalo. Pessoal aí de Realengo, Botafogo, pessoal aí sem dúvida, cara. Campo Grande, no Rio de Janeiro, Robson Monteiro, tamo junto aí. Sem dúvida, é um prazer enorme pra gente aí. Valeu, meu arisco já chegou cantando baixo. Pega na gaiola, fica marcheando. Tem futuro. Amém. Vamos ver, né? Esperar pra ver. JH tá na hora do almoço. Obrigado, querido. Faz um vídeo dando dica para preparar ticão, arisco. Rapaz, eu não tenho. Aí como é que eu vou fazer para poder preparar? Eu não tenho esse pássaro arisco aí, entendeu? Bom dia, JH. Manda um salve aí para Recreio, Minas Gerais. São João do Meriti, Vila do Teles. Ó, Vilar dos Teles. Isso aí, obrigado. Dessa vez eu não errei, não. Valeu, eu acompanho os 2 anos. Valeu, estou aprendendo. Tamo junto. Givanildo, tamo junto aí, Gil. Gutierrez é meu parceiro também. Amo você, meu amigo. Amo você. Logo, logo, quando tudo estiver maduro, a gente vai se encontrar de novo. A gente vai formar as maiores parcerias da internet. Porque, olha, tem um povo muito bom aqui, com certeza. O bicho está ficando uma beleza no voador. Marcelo Pereira, Jacarepaguá, 100% no manejo JH. Gente, mais do que nunca a satisfação aí é muito grande. Ó, beijão para você. Não esqueci de Madureira, não esqueci das galeras aí, das comunidades da CDD, da Ilha do Governador, tá? O pessoal aí do Cantagalo, da Rocinha, do Vidigal, o pessoal do Morro do Borel, de Magalhães. O pessoal todinho que curte aí em torno do Maracanã, em Copacabana. O pessoal todinho que curte na Vila da Penha. Um abraço aí para o Rio de Janeiro, Minas Gerais, Bahia, São Paulo, Espírito Santo, Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina. A galera de Londrina, no Pará, no Tocantins, no Acre, na Argentina. A galera que está lá na Argentina que curte pra caramba aí, ó. Show de bola. Deus vai abençoando aí as famílias do Brasil, vai recebendo aí, ó. Aí também o pessoal que está em Portugal, nos Estados Unidos, os brasileiros que estão em New Jersey, em Boston, a galera em Nova Orleans, no Texas, a galera todinha que está curtindo aí em Nova York, pessoal que está curtindo em peso aí, valeu mais do que nunca. JH do Pássaro de Fibra Origens, o futuro chegou, paciência tudo. Valeu, galera, Jesus ama vocês.